Goiás, um homem de 42 anos, ele desafiou a justiça descumprindo uma medida protetiva. É, a ex-mulher do investigado chamou os militares, porque segundo ela, o homem a ameaçou no trabalho, né? Um dia antes, ele foi até a casa desta mulher para fazer ameaças. Durante as investigações, os policiais foram então até a residência desse homem suspeito. Durante as buscas, foi localizado no guarda-roupa uma arma de fogo. É essa que aparece aí, né, Jarão? Com numeração raspada, com 4 munições. Ih, se tá com numeração raspada, tá tudo errado. Começou tudo errado, né? O homem foi encaminhado ao hospital para fazer aquele exame de praxe, né? E posteriormente encaminhado à delegacia, onde certamente vai responder lá ao delegado, né? Por qual motivo estaria com essa arma e por que está descumprindo uma medida protetiva, né? A ideia da medida protetiva é exatamente isso aí que você tá entendendo. Proteger a mulher, né? Vou te contar um negócio.